robô aqui, ó. Espada. Dessa lixa aqui, ó. Tá aqui, ó. Vou lixar assim, ó. Aqui, tá forçado, já tá aqui, ó. Não coloquei massa, pode ficar bem mal, ó. Vou tentar fazer o mesmo possível, já restaurei isso daqui, ó. Ficou logo, passei hoje pro fim, então tá logo. A espada, ó. Eu vou deixar o mais possível, ó. Isso aqui, gente, na realidade não é nem uma porta, é um portão. Ele é bem grosso, uma madeira muito boa. Isso aqui eu fiz uma reforma em 96 num condomínio em Nova Caieiras, aqui em São Paulo. E o patrão jogou fora aqui esse portão. Na época eu tinha um Fusca, eu fui, coloquei no Fusca e trouxe pra casa. Isso tá com muito tempo, tava por aqui, né? E eu restaurei bonitinho aqui, ó. Quer dizer, o trabalho que deu pra me restaurar, daria pra me arrumar um serviço e comprar uma porta nova. Mas eu gosto de desafio, eu gosto de restaurar. Pois então, meus amigos, minhas amigas, lixei aqui bem lixadinho aqui, passei aqui um jato de ar para sair todo o pó, depois eu vim com um pano úmido, não molhado, só úmido, e passando aqui no meio desses trilhos, para que não fique nem um pozinho, gente, isso é muito importante, ó. Mesmo passando o jato de ar, é muito importante que você passe aqui esse trilho, esse paninho aqui, ó, para tirar todo o excesso mesmo, aí, ó, ficou assim. Agora, gente, havendo limpado bonitinho aqui, lixado, vamos fazer a nossa pintura. Aqui eu vou fazer uma pintura com compressor. Vou usar aqui essa tinta aqui, gente. Ó, essa aqui é o pinta tudo, gente. Isso aqui serve para tudo mesmo. Olha só, olha. Vou tentar aqui no compressor. Por baixo eu fiz com um rolinho. E aqui eu vou tentar com compressor. Então vamos lá, gente. Vou adicionar. É uma tinta à base de água. Então eu vou usar água. Aqui já temos água aqui. Para se caso sujar alguma coisa. Então vamos para cá, gente, vamos lá. Essa tinta aqui, ó, segundo tá aqui, ó, 30 minutos já tá pronto. A secagem 30 minutos, ó. Então vamos lá. Vou ver se esse revólver aqui tá bom ainda. Vamos ver.
gente reformou bonitinho. Essa porta aqui tava toda cheia de broca, né? A gente restaurou, deu um pouco de trabalho, mas a minha alegria é essa, gente. É ver as coisas restauradas. Meu pai era carpinteiro e a minha primeira profissão foi carpinteiro também. Eu hoje sou pedreiro e tá no sangue a carpintaria, gente. Isso é muito importante, ó.